Dupla é presa acusada de roubar caminhonete de um policial civil na Vila João Vaz, em Goiânia. O crime aconteceu no mês de março desse ano e os ladrões também levaram a arma do agente. Hudson Sérgio Borges, de 26 anos, e Márcio Júnior Gonçalves foram presos depois de uma investigação que durou mais de 5 meses. Segundo a Polícia Civil, a dupla roubou um policial civil em março deste ano, quando ele chegava em casa na Vila João Vaz, em Goiânia. Foram levadas uma caminhonete e a pistola do agente. Segundo o delegado, a S10 foi abandonada assim que os suspeitos descobriram que a vítima era um policial. A arma não foi recuperada. O que chamou a atenção da polícia foi o fato de Hudson ser mecânico na Vila Canaã, região de Ferros Velhos da capital. Esses indivíduos, um já tem passagem por crime patrimonial, roubo e furto, e o outro é um suposto mecânico da Vila Canaã. Eles estão sendo presos cautelarmente, estão sendo encaminhados para a CPP e lá ficam à disposição do Poder Judiciário. Independentemente disso, nós esperamos que as vítimas aqui compareçam para que eles sejam reconhecidos por outras infrações penais, se assim o praticaram.